aí, beleza? Hoje trago para vocês um vídeo diferente, um conceito do modo carreira para o FIFA 20. Tá bom, mas o que é um conceito? Basicamente, um conceito é uma ideia, uma representação de algo que é criada por alguém que coloca ali as suas opiniões e as suas ideias, claro. Nesse caso, o conceito foi criado por um jogador de FIFA lá da Romênia. Ele chama Dami Drexel, não sei se é assim que pronuncia, mas enfim, foi ele quem criou esse visual que vocês estão vendo aí agora. Mas ele não parou apenas na parte visual, ele escreveu algumas ideias para incrementar e deixar o nosso querido modo carreira mais interessante. Então eu vou ler aqui e mostrar para vocês as ideias desse conceito muito legal, que poderia vir já pro FIFA 20, né, EA Sports? Tá na hora de melhorar esse modo aí. Enfim, solta a vinheta e bora pro vídeo. Bom galera, antes de começar a explicar as ideias dele, eu tô fazendo esse vídeo sem facecam para facilitar a visualização de vocês para minha cara não atrapalhar aí no meio do vídeo. Agora bora para as ideias. A primeira ideia dele é a criação da expectativa da torcida e expectativa da diretoria. Conforme você vai dando entrevistas coletivas e jogando, sua avaliação da diretoria e torcida vai mudando. Resultados, conexão com os fãs nas coletivas, estilo de jogo e vários outros fatores também influenciam. Se você tiver uma avaliação da torcida abaixo de 60, você começa a ter menos público nos seus jogos, principalmente em casa. Se você chegar a uma avaliação da diretoria abaixo de 55, eles vão monitorar suas próximas partidas de perto, lhe dando um ultimato antes de uma possível demissão. Ou seja, a ideia dele aqui é criar uma expectativa da torcida, assim como já existe a expectativa da diretoria no FIFA. Eu acho essa ideia muito legal. Imagina só, você ganhar um clássico de um rival e a expectativa da torcida subir. Ou você toma uma goleada e a torcida fica pé da vida com o time. Isso já existe no jogo Football Manager, né? E seria uma implementação fantástica aí pro nosso modo carreira. Outra ideia dele é a volta da forma antes de começar uma partida. Segundo ele, no FIFA 9 você podia ver a forma do seu adversário antes do jogo começar, que mostrava ali os últimos 5 resultados do seu oponente. Isso é um bom indicador do quão bem o seu adversário está no campeonato e se você pode poupar o seu time ou não. Realmente é uma coisa simples, mas que ajudaria bastante. Outra ideia dele é termos treinadores reais no modo carreira. Desde o FIFA 17 temos as mesmas opções ao iniciar o modo carreira. Nesse conceito ele usou o Marco Rose, que hoje é diretor do Red Bull Salzburg na vida real, como treinador do Chelsea, como vocês estão vendo aí na tela. Você poderia escolher vários técnicos da vida real, com nomes e fotos reais, e também ícones do futebol, como Ronaldinho Gaúcho, Beckham, Henry e etc. O ícone do treinador seria mostrado na parte esquerda ali do painel, como vocês estão vendo no vídeo. Eu realmente acho que o FIFA 20 precisa ter novas opções de treinadores, afinal a gente tem as mesmas opções desde o FIFA 17, é um absurdo, né? Já são 3 edições aí com as mesmas opções. E seguindo essa mesma linha, eu também acho que os treinadores deveriam trocar de time no modo carreira, porque chega a ser engraçado, você vai lá negociar alguém com o Manchester City em 2028 e ainda é o Guardiola técnico. Enfim, pra mim mais uma ótima ideia aí para deixar o nosso modo carreira mais interessante. Mais uma ideia, é a categoria de base reformulada. Agora no menu principal você teria uma parte para as categorias de base. Você poderia promover e despromover seus jovens jogadores. Por exemplo, promover um jogador do sub-23 para o profissional ou despromover do profissional para o sub-23. Você pode ver quem tem o melhor desempenho do time sub-23 na Premier League 2. Quem tem maior potencial, etc. Você não poderia jogar ali os jogos do sub-23, as partidas seriam simuladas automaticamente, mas você poderia ver quem teve o melhor desempenho e também mudar as táticas para combinar com a tática do time principal e etc. Cara, eu acho essa ideia animal. Você teria ali um time sub-23 e poderia ver o desempenho desse time, dos jogadores e quem sabe chamar para o profissional aí algum jogador que estivesse destacando. Essa é outra coisa que também já existe no Football Manager, né? Que é um jogo bem mais completo que o FIFA nesses aspectos. E vale lembrar, as categorias de base também praticamente não mudaram nas últimas edições do FIFA. E isso sim seria uma grande adição para o modo carreira. Fica a esperança da EA mudar alguma coisa para o FIFA 20, né? Mais uma ideia legal aí. Mudanças nas negociações. Teríamos aí agora empréstimo com opção de compra e com obrigação de compra. E também a cláusula de recompra. O que seria isso? Bom, vamos lá.
Você teria a opção aí de trazer ou vender jogadores por empréstimo com opção de compra e também com a obrigação de compra. Isso ajudaria, por exemplo, caso você tenha pouca grana na atual temporada, mas terá condições de pagar pelo jogador na próxima temporada. Assim, você pegaria um jogador por empréstimo de um ano com a obrigação de pagar um valor pré-acordado para o clube dele na temporada seguinte. Já a cláusula de recompra funcionaria da seguinte forma. Você poderia vender aí os seus jogadores jovens com potencial para eles ganharem tempo de jogo e experiência em outras equipes. E se eles forem bem e evoluir, você pode ativar a cláusula de recompra e recomprá-los. Você pagaria um valor, que também seria pré-acordado no momento da venda, e traria o jogador de volta, claro, caso ele aceitasse voltar. Essa ideia é legal, mas já existe algo parecido no FIFA, né? Porém, quando você empresta um jogador, você pode chamar de volta pagando um valor X que, se não me engano, o próprio jogo define, provavelmente ali com base no valor do jogador. Mas eu curti muito, principalmente, essa ideia do empréstimo com obrigação de compra, ajudaria bastante em algumas situações. E a última ideia aí dele é a volta da simulação visual. Essa ideia nada mais é do que uma simulação parecida com a do Football Manager. Assim você teria como realizar mudanças na escalação e táticas também durante o jogo. E também você poderia intervir a simulação e passar a jogar de fato a partida. Essa opção já existiu um dia no FIFA, se não me engano nas edições do FIFA 7 até o FIFA 9. Resumindo, teríamos três opções para avançar uma partida. Jogar o jogo, normal, né? Simular assistindo o jogo, que é essa ideia dele, e a simulação rápida, que é a que já existe hoje. Essa é uma ideia que eu realmente gostaria que entrasse no FIFA 20. A simulação atual do FIFA é muito básica e chata, você não tem autonomia nenhuma. Enfim, resta termos esperanças de que a EA resgate essa opção dos FIFAs antigos, que era uma coisa muito mais legal e que tornava a simulação mais interessante. E essas foram as ideias desse conceito criado pelo Dami Drexel, da Romênia. As redes sociais dele estão na descrição do vídeo para quem quiser seguir e acompanhar ele. Agora eu quero saber de você. O que você gostaria que mudasse no modo carreira para o FIFA 20? Você tem alguma ideia para melhorar esse modo? Diga aí nos comentários e vamos todo mundo debater sobre esse, que é o meu modo preferido do FIFA. E claro, não esquece daquele like para ajudar a gente e se curtiu o vídeo, se inscreva para não perder os próximos, afinal vai ter muita coisa top saindo aqui no canal. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos e até a próxima!